O que é a natureza? Você já pensou sobre isso? Normalmente, quando a gente pensa, a gente tem dois sentidos para o que é a natureza. Um é a natureza como meio ambiente, aquilo que não foi tocado e não foi produzido pelo ser humano, certo? As plantas, as florestas, os animais, o relevo, as montanhas, os rios, o clima. E um outro sentido que é a natureza como a essência das coisas. Assim a gente fala de uma natureza humana, a gente fala da natureza dos fenômenos, a gente fala da natureza dos comportamentos. Assim a gente vê dois sentidos, que são um que aponta para fora e o outro que aponta para dentro. Essa forma de enxergar a natureza, ela faz parte da modernidade, dessa forma de viver que nós temos hoje em dia, que tende a ver a natureza como algo, como um recurso e ao mesmo tempo como um inimigo. É por isso que nós temos, por exemplo, esse discurso da crise climática, né? De como se o mundo estivesse em desequilíbrio e que a gente precisa desenvolver mais a nossa ciência, a nossa tecnologia para ser capaz de dar conta desse desequilíbrio do mundo. Só que essa concepção moderna, ela de que as coisas precisam ser controladas, reguladas, serem melhor utilizadas, com mais eficiência, ela já se opõe a uma visão que deu origem a ela, que é a concepção da Idade Média, de que a natureza ela tinha uma ordem divina, né, e que ela foi criada por Deus e que ela, portanto, seguia essas leis divinas, né? Deus criou a natureza e criou o ser humano para que o ser humano, então, pudesse usufruir da natureza. Essa concepção, por sua vez, ela já se opunha a uma concepção que vinha da antiguidade clássica, de Roma até Aristóteles, em que as coisas eram entendidas como tendo a sua própria natureza, tendo uma finalidade própria. As coisas existiam para uma finalidade que era sua própria. Então, essa concepção medieval já foi uma forma de ordenar tudo, de transformar tudo numa coisa só, não mais respeitando a finalidade própria de cada coisa. Essa maneira de dizer que as coisas tinham a sua própria finalidade, ela, por sua vez, também já era uma oposição a uma forma mais antiga de pensar a sociedade, mas uma questão que ainda era grega, que vinha com os pré-socráticos, que era de por que as coisas se transformam. O que era a transformação das coisas. Visto essa transformação como algo que precisava ser entendido também. Já uma forma de ver, de alguma forma, que visava um controle, certo? Um controle. Só que essa concepção pré-socrática, ela já era também uma resposta a uma forma mais antiga de concepção, que pode nos levar ao Egito Antigo, de que essa dinâmica, essa transformação das coisas, ela não era um desafio, ela não é algo que precisava ser entendido, mas ela era a própria possibilidade da vida, certo? E viver era encontrar um equilíbrio em meio a essa transformação. O que a gente percebe assim é que essa concepção que a gente tem da natureza, na verdade, ela é um processo de ocidentalização do nosso comportamento, dessa vontade de exercer controle sobre as coisas, de ter domínio sobre as coisas. E também nos faz perceber a importância de valorizar esses outros modos de vida que não são modernos, que não são ocidentais, que é o modo de vida das populações tradicionais, das populações indígenas, quilombolas, entre outras, que não se veem como algo à parte da natureza, mas que se enxergam como parte integrante dela e que sabem que viver é essa necessidade de equilíbrio, de respeito a tudo mais que nos cerca, que nos envolve. E por isso que é importante pensar sobre a natureza.